mano Damião. Valeu aí, paizão. Já tô começando a noiar, jogar demais isso aqui. E já sabe, né? Obrigado, Damião. Valeu por compartilhar aí, mano. Já mete o dedo no like, boa noite. Bora de gameplays, bora. Bora de KL. Deixa eu só fazer umas coisas aqui que tá faltando. Valeu, professor, que tá marcando a galera aí. Valeu, rapaziada, que tá chegando aí. Valeu. Só compartilhar uns números aqui já é. Mais opções. E a URL. Obrigado aí, Jorjão. Valeu por compartilhar. Dona Zefinha, obrigado. Dona Zefa. Professor Adriano, Damião, valeu por compartilhar, galera. Deus abençoe todos vocês aí, mano. Valeu, Jorjão. Jorge Luiz aí também no like. É nóis, meu parça. Versão do PS4 é melhor mesmo, hein, meu? Jogar do PS4. Vou parar de jogar no PS5, sei lá. E já foi aqui. Mano, trabalho é embaçado, Narsh. Tem que jogar, mano. Jogar, pai. Jogar, não tem o que fazer, mano. Jogar, mano. A gente que vive de live, o bagulho é louco, mano. Eu vivo disso aqui, mano. Aí, mano, às vezes tem mês que eu ganho mais ou menos. Tem mês que... Putz, é... Conquer. É osso pra caramba. E fight. Assim vai indo, né, mano? Minha PSN acabou, mano. Quem tiver uma PSN aí pra... Pra me emprestar, eu aceito. Já passo os dados aí. Aliás, que talvez o José já vai me emprestar. Esse jogo é embaçado, né? Salve, Slane. Adoro subir cavalo. Essa Gislaine. Fala, Gislaine. Joga com eles, cicatriz. Joga com eles. Rapaziada, que não tivesse... Ô, Pedrox aí. E aí, Pedro? Você anda sumido, hein? Esse Camburgos, recuperei meu Whats aí. Sim, papai. Fala comigo, bebê. Ranks, combat lead. Ranks. Mano, meu óculos tá sujo. Se eu perder é por causa disso, mano. Sabia? É o óculos sujo, né, mano? Óculos sujo. Vou tentar dar uma limpada aqui, mas às vezes quando passa na camisa piora, mano. Pedro Paulo Souza. E aí, Pedrox? O que aconteceu? E aí, Eric? Valeu por compartilhar. Cavalo deve ter. Acho que ele já divide com o irmão dele.
Entendeu? Bom, tá na hora de um jogo novo, né? Então, lógico que tá, mano. É, o Street 6 aí, mano. Se sair antes do MK12, eu prefiro ficar no MK12, mano. Valeu, Jefferson Paris. Salve, João Vitor. Sangue frio? Ah, não, não. Pensei que era sangue frio. Ixi, 211 ms? Que isso, sangue frio? Oh, não, sangue frio não, pô. Salve, Jonathan, meu brother. Boa noite, Gabriel Walker. Rapaziada, não deixe de deixar seu like, seu compartilhamento aí, tá bom? Torne-se apoiador. Eu vou sortear um gift card agora, dia 10, do Xbox Game Pass Ultimate. Somente para apoiadores. Para apoiadores via Face ou então pelo Pix, tá? Pode se tornar apoiador via Pix aí, ó. Tem lá a opção lá, 10 mangos. 10 mangos, papai. Vamos assinar aí, mano. Ajuda o pobre cristão. Apoia o Sica via Pix. Olha o Amilcar Mag. Caramba, eu sempre sou pra falar, mano. Amilcar Magliani, acho que é isso, né? Obrigado pelas 30 stars, papai. Não tenho mais mente pra esse jogo. Não, mas tem tempo que eu fico assim também, mano. Já tô melhorando de volta. Ainda tô ruinzinho. Aos poucos eu tô pegando o jeito, papai. Hoje um cara me deu tibé. Eu fiz até vídeo. Foi engraçado demais, mano. Vamos lá, Sub-Zero também. Sub-Zero. Que vença o mais noiado. Ou melhor, né? Minha cama ali, eu tinha arrumado, mano. Baguncei tudo, é mesmo. Eu tive que arrumar a cabeça da cama ali. Foi mal, rapaziada. Deixa eu ver se dá pra esconder. Ixi, apareceu mais ainda. Você é louco. Vou dar licença, mano. Minha câmera não tá no lugar certinho, mano. Tá, mano? Algo errado aqui, mano. Algo de errado não tá certo, mano. Ai, meu Deus do céu. Na hora da live, Os isso, mano. Lingwei castigam impostores. Eu sou o Puta verdadeiro que pariu. O que grão-mestre. aconteceu com a minha câmera? Não consigo Você é um arrumar, mano. reflexo arrepiante. Vou deixar assim, meu monitor tá torto. Amilcar Magliani inclui os tenentes. Valeu, Amilcar. Legal, via. Aí! Apertei errado. Aê. Isso, né? Já que eu faço essas coisas, sei lá por quê. Ai não. Ah, não quebrou, mano. Ô joguinho, viu, mano? Olha! Olha, se pega, eu tinha ganho. Ô, eu tenho que arrumar ali, mano. Os bagulho tá na frente da vida dos bonecos, né? Quase deu certo, hein? Tomar mais um já era. Comecei muito bem. Ai, caramba! Eu não. Eu não. Salve, Tecnos! Jogando RE4 Remake desde o lançamento. Foi tipo meu terapia da doença. Ah, eu também, mano. Me senti mal bem. Quebra! Oh, tem hora que esse jogo, Nicolas. Eu vou jogar de sub mesmo. Salve, Bruno! Beleza, pai? Tem hora que esse jogo tira a gente mesmo. Esse jogo é foda. Algo de errado não tá certo, professor. Round 1, fight! Paciência, calma aí.
Vê. Quebra miserável. É louco. Tem que arrumar aquilo ali, mano. É uma parada. Eu acho que a minha configuração de jogo tá errada, mano. Eu vou olhar. Fight. Atrasado. Pensou se desse crush louco, baixar atrasado também? Ele dá bastante slide, né, mano? Tá esperto aqui. Perdi. Valeu, Jonas Domingos. Obrigado por compartilhar. Confio em você, cara. Vamos lá, Nutri. Vamos ver. Oxe, que é isso? Toda hora ele pula assim, vocês já perceberam? Porra, levantei, mas não deu. Luta de subdurgos. Aleluias! Sub-Zero. Tá vendo? Joguei certinho. Se eu usar a barra, eu ia mandar ele pra longe. Ia ficar mais difícil. Deu certo, deu certo. Tamo vivo, família! Até a musiquinha do Sub-Zero não tem graça. E aí, Alexandre, boa noite, seu lindo. Como é que tá? Galera, segue meu canal lá no YouTube. Tô falando até errado. Lá no YouTube. Eu tô on lá, rapaziada. A live tá aberta lá, mano. Ajuda o Burgos aqui, o Cicatriz. Ai, meu Deus do céu, baguncei tudo aqui, ó. Aí o fio na minha mão. Sai daqui. Caramba. Caramba. Oxê. Nossa. Aí você tomou, Cicatriz. Mano, o que é isso? O cara faz dar certo pra mim dar errado? Pior que é foda esse jogo. Pior que as coisas dão certo só pro cara lá do outro lado. Nossa, não, olha como eu perdi, mano. Caraca, mano. Round 2, fight. Que merda. Olha, não dá pra pegar antiaéreo, mano, do jeito que ele pula. Ó, quebra, desgraça! Inferno, olha, mano! Fila da puta, mano! Vá se fuder, mano!
Desculpa aí, gente. Foi mal, mano. Mas estressa isso. Esse jogo é foda, mano. Você tá apanhando no resto da sua vida ali e o boneco não quebra, mano. Boa, o moleque jogou muito. Boa noite, Douglas. Jogo infernal da bexiga, mano. Tá louco, mano. O restinho da vida acabando, mano. E o bac... Não vai, mano. O cara jogou bem mesmo, tá certo. Dois subnoyers. Mano, eu tô pegando jeito de novo, mano. Fiquei uns dias sem jogar. E aí, Bilicá? Salve, salve, mano. Tô bem, parceiro. Online. Não, eu não jogo pelo analógico, não, pô. Jogo pelas setas. Eu tô pegando jeito também do controle do PS5. Ele é bom e sei lá, mano. Tô contando todas as pessoas que estão assistindo a gente da... 39, com mais 20 ali. 39, 41. 61 pessoas. Boa. Tenho você na Play. Tô ligado, eu lembro que é o Billy Carr, rapaz. Lembro de você, pô. Acho que eu tenho você até no WhatsApp. Invasão de um membro. Malater. Oh, valeu, Malater. Quatro abençoados aí, quatro espectadores. Eu ia falar cadelo, né? Mas às vezes eu não tenho intimidade, né, mano? Ó, oh, Norak aí, ó. Norak, é Norak, gente boa. Se for Norak que eu tô pensando. Ei, sim, bro. É nóis, Billy. Você nem mora no Brasil, não é isso? Eu lembro, pô. Ô, mano. Ô, Vitão. Ô, valeu por continuar apoiando meu trabalho, hein, Vitão. Dá raiva quando o jogo não quebra as barras, mano. Cadê as gatas do MK12? Rapaz, não tá tendo gata nem no MK1. Mano, eu vou jogar uma com boneca aleatória aqui, deixa eu ver. Vou jogar uma com boneca que eu gosto. Mano, pediram pra me jogar de Jax hoje, eu não joguei. Jax. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa. Shang Tsung's Island Ruins. Inglaterra, pode crer, pode crer. Rapaziada, deixa o like aí, compartilha. Gente, quem quiser fazer uma doação... Ô, oh, mano, tá errada a minha câmera, mano. Agora que eu lembrei, mano. Não sei porquê, mas tá torto aqui, mano. Parece que agora ficou certo. Certo, agora tá certo. Algo de certo não tá errado. Algo de errado não tá certo. Obrigado, viu, Malater, seu cadelo. Alguém vai ficar sem os dentes. Ih, ou qual foi? Sem os braços de metal. Estripada e elevação com lâminas. Ai, que delícia. Tome! Ai, deu errado! É isso. É isso, apertei, pô. E aí? Valeu, Alexandre! Não entendi, peraí, gente, peraí. Eu já leio o chat aí, quando eu tô jogando eu dou um tempinho no chat. Ó, oh, cadê aquela pernona, Jax? Toda vez que eu tento... E aí, Andrew Cucas? E aí, Bisnaguinho? Salve, rapaziada. Peraí que eu tenho vários chats pra responder, rapaziada. Peraí. O bagulho tá louco.
errei. É da hora jogar com esse Jax, pena que eu sou ruim. Peraí, deixa eu responder a galera aqui. Obrigado pelas estrelinhas, Alexandre Ribeiro. Deus abençoe. Opa, salve Sub-Zero. Salve. Sugiro algo de errado, não tá certo. É, deixa eu ver aqui, peraí, o outro chat aqui. É, vivo na Inglaterra, seu personagem é o Baraka, bro. Dá surra nos caras. Não, eu tô de Jax. Com Jax tem que spamar cocão. Ah, eu não jogo com essa variação do cocão não, pai. Bisnaguinha, guri. Jéssica Polizelli, salve mano Diego, que vive Portugal, se eu não me engano, né? Será que eu tô com a memória boa? Ó, era pra me ter punido. Eu fui burro. Tava pra me ter punido, porque ele não alcançou. Eu quase eu levo. Nossa, defendi atrasada, acho que foi por isso esse crush blow. Pariu. Eu achei que ele ia me dar um gancho. Em choque agora. Round 2. Fight. Que isso, não jogou tempo. Se eu fui jogar ele também deu certo não. O cara foi bem. Bem malandro agora. Olha, dano da bexiga, mano. Já era, perdi. Tomei tudo. Nossa. Praticamente dois combos, mano. Morremos. Vamos meter um cabal aqui. Olha o Fernando Vargas mandando a figurinha, sou o próximo, pode ser. Joga de Jax pra lembrar dos meus beijos. Ah, vem só ali, seu safado. Salve, Bruxa Scarlet. Salve, boa noite, Vitor Sacramento da Silva, é nóis. Rapaziada, que tá assistindo minha live aí, ó, mano, tem 56 ali, 21 ali, 15 ali. Segue meu canal lá no YouTube, por gentileza, e ativem as notificações. Eu tô tentando monetizar o canal lá, tá, galera? Essa live tá aberta lá também, tá? Quem puder fazer essa aí pra me ajudar, Deus abençoe, tá? Quem não puder, Deus abençoe da mesma maneira. Obrigado por estar me assistindo aí. Deixe seu comentário aí pra ajudar no engajamento aí do meu trabalho, tá, rapaziada? E é nóis. Cabal. Vamos cabalzar aqui um pouco pra mim. Wuxi Dragon Grotto. Esse Jax tá perigoso, hein, danado. E aí, o Norak ali, sem vergonha. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Eu devia jogar mais com ele pra me pegar o jeito, Norak. E é raro jogar com ele. Rafael Castelo, obrigado pelo like. Mas é, quem não estiver seguindo ainda, já segue nós aí, família. Não custa nada, tá bom? É grátis. Baraquita tem a mão pesada. Dá, tem, mano. A Norak deu altos crocão ali. Não foi nem o Jax, mano. Rapaz, entrou na minha mente ali. E, nossa, já era. Ô, oh, mano, eu tô levando isso aí, mano. Eu não sei porquê. Errei o Flamengo's Block. Mano! Ah, para, mano. Que azar da porra. Perdi, mano. Que merda, irmão. Vou ficar ligeiro agora aqui. Pera aí. Nem pulei direito, cara.
Valeu, Victor Preto. Gastei minha barra pra matar e não matou. Não fica pra trás. Obrigado por seguir aí, Churchill. Antes de pitulê. Tá dando trabalho, hein, Anorak? Puta que pariu! Isso vai um dano do caramba agora. Brabo esse menino! Meu canal lá no YouTube, família, por gentileza, mano. É Cicatriz Games em qualquer lugar que você me procurar, qualquer plataforma que você imaginar. É, pode ser que eu não esteja em uma ou outra, mas as mais conhecidas eu tô lá em todas, mano. Então ajuda nós aí, galera, fechou? Tamo junto. O pessoal do Face fica no seu, na sua casa, tá? Online. Combat League. Rank set. Juan Felipe Casas, olá, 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 Colômbia! É de Colômbia! Ele cai, eu queria dizer Cabal. Ah, entendi. E aí, gente, é que top, ó. X. Fez. Já deu uma cantinha aqui. E a roxa ali, aquela ali. E a vermelha. Da hora. Mas eu tenho que pegar logo esse controle de Play 5 também. BH Alves. Esse BH Alves é o... O Alves lá, que jogou a Guerra das Torres também? Alguém sabe dizer? Salve, Felipe Matheus! E aí, Wilson? Valeu por ter chegado aqui com nós, mano. Se puder seguir o canal lá no YouTube, segue lá, galera. Ativa as notificações, tá bom? Ajuda eu lá, família. Kung Lao. Nossa, eu odeio Kung Lao, mano. Vou ter que meter o Cabal de novo, mano. Não tem muito o que fazer, não, mano. Esse boneco dá trabalho, mano. Tá doido? Tá até aberto aqui, ó, pra mim. 550 seguidores, ó. O pessoal tá seguindo lá, mano. Falta 450, hein, galera? Pra me chegar nos 1000 lá no YouTube, lá, mano. Poder dar essa força, tá, galera? Round 1, fight! Começar a luta, irmão! Oxi! Diego Santos, salve Diego! Lau, mano, ele é capaz de virar o jogo, mano. Muito afiado. Puta que pariu. Ai, não. Puta, olha o combo. Você é louco. Tenho também, Cássio. Também tá ao vivo lá. Pô, meu, chato da bexiga, mano. O chapéu tá me tirando, hein, mano? Chapéu do demônio, mano, desse boneco, gente. Final round,
Fight. Oh, mano, eu tô deixando o cara fazer isso. Na minha frente, mano. Aí, agora ele fez outra coisa. Agora. Olha aí, mano. Ai, caramba, não. Chapéu, pega em mim, eu tinha perdido, mano. Ninguém vai me parar. Beleza, Cicatriz, eu te segui lá, um abraço. É nóis, Cássio. Obrigado, mano. Obrigado aí, rapaziada. E aí, paizão, beleza, Giovanni? O Guilau, o maior pelão, você deixa... Já é, mano. E ele joga bem pra caramba esse VH Alves aqui, mano. Você é louco. Luta intensa. Quem é? Esse aqui é o Alves lá, que participou da Guerra das Torres? Álvares, sei lá. Não é ele não, né, ô Damião? Round 1. Oh, tá confirmado lá. Vou participar de novo da Guerra das Coisas, gente. Vou sofrer lá. Ah, não. Guardei, tá bom. Fazer a doação no Pix a partir de R$1, se não quiser ajudar aí, tá, galera? Eu tô vacilando com esse golpe aí, sabia, gente? Família. Acho que não saiu o Brutality. Então vai um. Oh, tô errando. Boa noite, Silvão. Galera, deixa o like, compartilha, tá bom? Caraca, que louco intenso, hein, mano? 200 estrelas do Giovanni, mano. Giovanni Cruz enviou estrelinhas. Coloca pra quebrar a sica. Valeu, Giovanni. Você é louco, Cachoeira. Deus abençoe, mano. Caraca, Giovanni. É louco. Ó, já estamos ali 5 mil já. 5K de estrela já, hein, família? Online. Esse mês aí, em nome de Jesus, vai ser bem abençoado. Bem apertado esse último mês aí pra conseguir chegar. Não cheguei nas 15 mil, mas tá bom. Glória a Deus. Opa, novo apoiador? Ou é bug? Leonardo Macedo, é bug, Leonardo é apoiador, pô. Salve aí, o PH Ganso aí, mano. Salve, Ganso, beleza, pai? Me ensina aí a jogar, mano. Quer saber jogar, mano. Vai jogar essa Guerra das Torres, PH?
é, ó. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Vou, bicho. Vou lá apanhar um pouco também. Jean Estevão, obrigado pela voadora no like. Sou os primeiros, sou um dos primeiros a ser eliminado. Mas amém. Felipe, no 12 eu me vingo. Leonardo Macedo, obrigado pelo like. Aí sim. Ixi, mano, ficou vermelho ali a conexão ali, mano. Putz, acho que deu ruim, hein, rapaziada. Tô com a conexão vermelha ali, deixa eu ver se tá... tá perdendo quadro até umas horas, mano. Tá travando aí, PH? Deve tá, né, mano? Nossa, primeira vez que dá ruim assim. Nossa. Acho que eu vou ter que parar e voltar, hein, rapaziada. Ah, voltou, voltou. Perdeu o quadro pra caramba, mas voltou. Voltou. Deu umas travadas aí, não deu, galera? Salve, meu bom! Beleza, Eduardo Martins, seu lindo. André Faguinho, obrigado pelo like. Mano, tem os bonecos aqui. Ó, oh, mano, eu quero aprender, quero ficar bom de Cetrion, tá ligado? Black Dragon Fight Club. PH fez até travar aqui o bagulho, isso é louco. Travou aí pra galera aí, ó. Ninguém fala nada, então ficou suave. Manda o pau com sub. Que papo é esse? Round one, fight. Mano, eu tô ultimamente ruim de defesa, hein? Pô, eu pulei, mano. Eu fiz a leitura desse command grab, quando ele fez o poke, que pegou, mano. Vou pra cima, mano. Ih, mano. Ah, que é isso, mano? É que o jogo parece que azar a gente. Eu vou me cruzar de estrela. Vem pra meu mano. De novo? Caraca, mano. Pra arrebentar. Valeu, Giovanni. Caramba, mano. Perdi aqui até feliz. Gastei meu crush glow aqui. Eu pulei de novo, mano. Será que eu tô segurando muito a defesa, mano? Pariu, mano. O cara tá sei lá com o que. Olha, que diabo é isso? Ué, não tem defesa não, pô. Olha, mano, vou até montar aqui, mano. Não entendi nada agora o que aconteceu, mano. O Giovanni arrebentou 2K e 400 de estrela, mano. Obrigado, mano. Você é louco, mano. Obrigado pela rosa, Felipe Santos. Nossa, agora eu não entendi, foi nada, mano. Mano, entendi nada, mano. Essa foi a pior luta que eu joguei de Cetrion. Sub-Zero, vou jogar uma de sub, vai. Sub-Zero. Vou jogar com esse sub aqui, sem magia amplificada. Kotal's Colosseum. Não gostei não do resultado dessa luta, tamo junto. Brigadão, viu, Giovanni? Caraca, mano. Palmas pra ele, rapaziada. O homem é brabo demais, mano. Com coração bom, mano. Situação enorme desse homem, meu pai. Round one, fight. E isso aí dá pra me punir com, acho que traz um. Até que fim pulou, né, filho? Oh.
Nossa. Ué, esse cara tá fazendo uns bagulho aqui que eu não tô acreditando, sabe? Meu Deus, o Clipper! Quer me tacar uma pizza, ó? Quer me tacar uma pizza, PH? Cara querendo me tacar, querendo que eu taque o gelo pra ele me tacar uma pizza. Bum, vai tudo. Ô, tira o clipe aí, mano. Cara querendo me dar pizza, irmão. Ô, essa parada é com espartano, mano. Tá louco? Ô, saiolo não é eu não, irmão. Pelo amor de Deus, mano. Vai dar uma redonda pra outro, pra mim não. Ai, meu Deus. Acertei um 2 ali, só saiu 2, mas tá bom. Mano do céu, tô tomando todo esse leãozinho. Espera, cicatriz. Espera. Da hora, eu tô falando. Usei as barras sem querer agora. Meu Deus, mano. Cacar, né? Aê, gastou o crush gol, tá bom. Agora eu já não vou ficar com mais tanto medo disso. Vai ter que ficar esperto com o leão dele. Vai, faz. O que você quer fazer? Vai, faz. É louco, cachoeira. Não, com barra não dá pra punir, né, ô PH? Tá falando leãozinho? Eu nem sei quanto é, mano. Com barra não dá pra punir, mas sem barra dá, mano. O que que é só no Face? Não entendi, pai. Puta, mano. Eu tô, ô PH, eu fiquei uns dias sem jogar, eu tô, mano. Em vez de eu esperar, olhar o que o cara tá fazendo, não. Tô apertando os botão que nem louco, mano. Voltei a jogar, não, já é o terceiro dia, mas ainda tô me sentindo ruim. Ah, meu Deus do céu. Sorte que ele não fez um combo ali. Valeu, Henrique Nascimento. Vim com sol e tudo, pai. Doido. Round two, fight. Sério? Ah, mas só dá pra dar um pouco, né, ô... Mas foi bom você ter me falado. Bom que eu fico na vantagem, né, mano? Obrigado. Dá pra punir também se ele... Dá pra punir também que o traz um 4, o PH. Já treinei esse bagulho, só que faz tempo, tá ligado? Não, não vai ter. Acho que vai tudo, né? O Fatal Blow dele tira muito, né?
Beleza, valeu, PH. Ah, não, pra que eu dei um overhead? Eu fiquei com medo de apertar um 2 e ele dar um poke. Eu acho que não ia dar do mesmo jeito. Mais fácil ter dado um poke, mano. Final round, fight. O jumento. De 4 filha da mãe, mano. Ai não, ai ele me deu um pouco. Pegou, mano. Nossa, eu vou perder, mano. Brincadeira isso. Vou tomar uma pizza pra não ficar esperto. Tô falando. Puta que pariu, perdi. Ganhei. Eu não tava espaçando, mano. Não sei porque eu não tava espaçando toda hora, mano. Só foi eu fazer um espaçamento ali e punir ele, ó. Finalzinho, mano. É isso aí, valeu, valeu, PH. Deixa eu só ver uma coisa com esse gatinho lá no treinamento, gente. Porque, mano, eu esqueço as coisas. Segura minha pizza. Total cão. Sub-Zero. Salve, Wilson. Wilson Rodrigues. Beleza, mano. Obrigado por seguir aí, mano. Sei lá, mano. Acho que é o Cabal, é melhor. Acho que é o Didi, né? Eu não uso esses negócios de equipar habilidade não, com o Ciano. Eu não jogo offline, isso aí é porque ele joga offline, tá ligado? Não tenho nada equipado não, mano. Só a skin mesmo e já era. Nunca equipei nada e nem vou equipar, tá ligado? Sei lá, pode ser que um dia eu faça isso. Deixa eu ver aqui, eu vou colocar o Kotalkon Sub-Zero e o Kotalkon aqui, ó. Até jogar uma com ele. Pra me lembrar como pune o gatinho, que eu nunca mais... Eu nem lembrava que o Poke puniu, mano. PH ainda falando menos 7. Eu não decoro esses bagulho de prêmios. Só fica na minha cabeça se é positivo, se é negativo e pronto, tá ligado? Aí, vocês sabiam disso? Aí, eu também tava esquecendo isso aqui, ó. Deixa eu ver outra coisa aqui. Oxi. É isso mesmo, PH. Conquer. Oh, obrigado aí, Antônio, pelo follow. Obrigado, seja online. Bem-vindo, mano. Você é o bichão mesmo, hein, doido. Tá em casa. Mano, eu acho que é o Cabal ou o Sub-Zero. Um dos dois, mano. Já respondi, mano. Você perguntou 3 vezes, mas eu já respondi. Maurício Esselin, obrigado pelo like, mano. Marquei vitória, gente, depois que eu ganhei desse Kotalkon? Acho que não, né? Eu marquei? Quem viu se eu marquei ou não? William Pisa patrocínio. Olha aí, cadelão. Beleza, William? Eu mosquei pra caramba com esse Kotalkon agora, hein, mano? É por causa da presença do PH Ganso, mano. A gente fica nervoso, né, mano, diante dessas celebridades. Digo do Hit e do Lobin. Amplificado tem gap pra Flores Block. Do... Tá falando do Kotalkon? Dessa eu não sabia. Vou olhar depois dessa luta aqui. Rapaziada, segue meu canal lá no YouTube também, tá, galera? Dá um salve aí quem tá me assistindo aí no YouTube aí, galera. Manda um salve aí pra me saber quem tá assistindo aí, mano. Eu vou jogar uma com boneco diferente, é bom sempre... Eu vou, mano, eu vou colocar Cetrion de novo pra ver. Outra vez aqui que eu fui jogar com Cetrion. Não sei o que aconteceu, não, mano.
cara. Tinha um jogo que me deixou todo perdido. Segue meu canal no YouTube, tá, galera? Segue lá, Didi. Segue lá, Wilson. Segue lá, Ponciano. Eu não mostrei nada lá porque eu não equipo nada no meu personagem, entendeu? E no online não serve pra nada. Round 1, fight! Eu tô errando o cancel, ó. O cara não me puniu. Visor maldito. Essa CT1 aqui tá osso. Eu joguei melhor hoje todo. Oxi! Meu Deus. Deu, não. Seu corpo alimentará muito. Calma aí, eu vou tentar melhorar aqui. Round 2, fight. Tem dinheiro. Nossa, tô muito devagar com ela, né, mano? Se movimentar, mano. Que isso? Puta merda, não deu não. Se eu defendo essa farofa, eu tinha ganho. Eu jogava no controle de Xbox antigamente. Hoje em dia eu já não consigo mais, mano. Eu perdi o jeito de jogar no controle de Xbox, ô Charles. Eu não. Vou jogar com outro personagem diferente de novo. Vou jogar com o Coringa pra ver. The Joker. Eu acho que eu consigo me movimentar melhor. Eu tô muito, muito lerdo. Meu Lucas Silva. Zeda, você que ainda não tá seguindo meu canal no YouTube, segue lá, é Cicatriz Games também. Tô ao vivo lá também nesse exato momento, tá, galera? Quem puder ir lá, tá bom? Dá um salve, fala, Cicatriz, acabei de seguir lá. Só pra mim saber aqui, beleza? O bagulho é louco, quase agora tinha 550 seguidores, agora tem 549. De novo, mano! Puta que pariu, mano! Ó que merda, ó! Ah, droga do caramba!
Round 2, fight. B2. É, mano. Ó. Meca chata do caramba. Ó, eu erro ainda. Meu teleporte, sabia. Mas eu sou teimoso. Ah! Ai, de novo, mano! Meu Deus, o que é isso, gente? Eu não consigo fazer uma leitura de um agarrão desses, mano. Não consigo cancelar, hoje eu não tô legal, não. Vai se lascar, mano. Online Combat League Ranked Set. Raiva, mano. Valeu, Thiago. Obrigado pelo follow, mano. Nossa, tô irritado com esse jogo, viu, mano? Vou fazer o seguinte, mano. Eu vou fechar esse jogo e eu vou abrir. Não, não é possível. Eu tô jogando a versão do PS5. É, eu acho que é o controle. Sei lá, que eu não tenho costume. Que raiva, mano. Dá pra jogar ele pro alto. Você tá falando do Sub-Zero, né? Dei follow só pelo... Ah, você vai ver muito sal ainda, Thiago. Ah, esse jogo aqui me deixa louco, mano. Ah, eu não vejo a hora de sair o TMK, o Street Fighter 6, que eu não vou jogar mais esse jogo, não, mano. Não aguento mais, mano. Tá louco. Quero que ele não saia as coisas. É o cara te batendo. O bagulho não usa as barras. É sofrimento demais, mano. Isso é louco. Mano. Cara que joga isso aqui... Tem a mente totalmente perturbada, bagunçada. Você é louco, mano. Que calmo. Pior que quando eu fico nervoso é que eu erro mesmo as coisas. Fraco solado? Levar a banca, eu não gosto de hater, tá? Vacilão, Zé Ruela, pau no cu. Xingo mesmo, rapaziada. Comigo é poucas ideias, mano. Então, já era. Salve, João. Beleza, mano? Olha o João em dois lugares. Salve, mano. Beleza? Salve, Bruto. E aí, Giliard? Beleza? Giliandro. Nossa, Diego letal, Diego é foda. Faltando coisa ali, tá errado, mano. Estressado aqui já, mano. É, mano, você viu o Kotalkan que tava jogando comigo? O cara não parava de apertar e, mano. Seu filho assim, mano. Quem é o Thiago Ramon? Spawn. Thiago, PH, você é filho do... Quem é seu filho? Desculpa aí, mano, chegou na hora do sal xingando, mano. Vou jogar contra esses pau. Sub-Zero. Cabal. Shinnok. Nem marquei que eu perdi, né? E salgado pra caramba. Oi, filho do Benedito. Como assim, Thiago? Eu não tô entendendo nada, mano. Não entendi direito o que vocês estão falando.
Ah não, mano, eu tô ruim mesmo nesse jogo, não consigo defender, não consigo fazer nada. Eu vou levar pouco eterno, olhando. Antes eu apertava o botão pra sair dos agarrão, hoje em dia eu deixo, mano. Quebra, mano. Oh, meu Deus do céu. Depois de 10 anos. Olha. Amém. Deus abençoe o Thiago. É o Thiago que é seu filho? Eu não entendi nada, mano. Esse alcance. Dois combos já era essa porra, mano. Pô, o bagulho tá errado ali, tá na frente das barras, mano. É que é foda, dá até medo. PH que joga com ele também, né, PH? Só ele ganha o turno, mano. É, eu vou tentar ficar calmo mesmo, Rodolfo. Vale a pena se estressar por causa desse jogo, né, mano? Ah, mó desânimo. Já dá vontade de parar de jogar de novo, mano. Você é louco, mano. Ah, não. Já joguei hoje. Eu tinha falado que eu não ia jogar duas vezes no dia e tô jogando, mano. Jogar na calma, eu tô jogando muito apoio. Thank you.
Round two, fight. E aí, Gabriel, beleza, mano? Conseguiu alcançar, mano. Levar mais um combo dele já era, acabou. Salgado. Ô, valeu pelos chocolates, Mayara! Tudo bom, lindona? E aí, PC velho? No MK de novo, pai. Ah, não dá pra parar, mano. É meu trabalho, entendeu? Podia se estressar, cicatriz. Esse jogo tá abandonado. É, se estressar, eu jogo pior ainda. Não me estresso, já era. Raciocínio vai pro breu. Kano. The Hourglass. Algo errado ali. Joga contra o Shinnok? Não é assim não, mano. Joga contra o Shinnok. Shinnok joga KL também. Se eu jogo contra ele, quando ele cai aqui comigo. Eu tô sem confiança pra jogar, tá ligado? Vamos grab. Online. Rapaziada que não tá seguindo ainda, segue nós aí, família. Quem puder seguir meu canal também do YouTube, segue lá, mano. E aí, Edmilson, quanto tempo, mano? Tive que voltar, galera. Torne-se apoiador aí, ó. Do meu trabalho aí por apenas 10 reais, ó. 10 reais vale por um mês. Você pode se tornar apoiador por esse Pix aí, ó. Tá ali em cima, livepix.gg/cicatriz1986. Dia 10, vou sortear um gift card do Xbox Game Pass Ultimate, válido por um mês, pra você desfrutar de vários jogos lá, ó, do Game Pass Ultimate, tanto no seu PC, quanto no seu videogame, no seu Xbox, ou então no seu celular via nuvem, tá? Ajuda nós aí, galera, e dia 10 eu vou sortear, tá? E vou enviar pro abençoado que ganhar aí, ó,
Vou enviar o código pra você resgatar esse seu gift card, beleza? Ganhou mais um inscrito. Valeu, Thiago Ramon. Aí, você, pera aí, eu não entendi, Thiago. Você é filho do Ganso? Eu não entendi. Obrigado, mano. Gente, segue meu canal lá no YouTube lá, galera. Me ajuda aí a upar o canal lá, mano. Obrigado, Thiago. Deus abençoe, mano. Me ajuda aí, rapaziada. Não custa nada, mano. Sai um pouquinho da live lá no YouTube e escrever Cicatriz Games, mano. Classe 550. Falta 450, mano. Vocês me desculpem aí, às vezes, pelo sal, mas tem hora que é foda, viu, mano? Ai, meu Deus do céu. Agora que eu fico... O Guilaldo é desse VH Alves, mano do céu. Alguém conhece esse mano aqui? Cadê o Ganso? O Ganso tá aí? The Terminator. Coringa. Coringa até daqui a pouco eu vejo. Até eu jogo uma boneca que se espera. Valeu, hein, Thiago. Deus abençoe, mano. Eu fiquei perdido ali no papo de filho. Não entendi nada, mano. O jogo tá abandonado, é, João. É triste, mano. Não dá mais. Eu dropei. Ah, eu dropei esses dias, mas como eu trabalho com isso, Thiago? Tem que voltar, mano. Antônio Rufino Silva, obrigado por seguir aí, mano. Ô, oh, eu gastei, mano. Ele também gastou, tá certo. Tirou, mano. Mano, ah, vou gastar esse Fatal Blow aqui. Só pra garantir, é melhor gastar o Fatal Blow do que perder depois. Várias vezes já aconteceu. É. Diego Legal. Não, não é o Diego Legal, tá jogando com Letal. O Legal é mais de boa. Ele falou que não é ele, não. Uma vez eu perguntei. Ele tava metendo louco. Soltei. Oh, de novo? Mano, overhead à toa, isso que é triste. Oh, quando defende, leva o outro. Foi muito... Ô, mano, eu tô esquecendo de arrumar ali. Ninguém tá reclamando. Eu tô esquecendo, mano. Final round. Fight. Ô, meu Deus do céu. Que mente lenta, Cicatriz. Porra, tentei dar um chute, mas não deu certo. O bagulho que não sabe... Que... Nossa, que isso? Ah, fiquei desesperado, já era. Perdi. Vai pegar a main, né? Sou o filho dele, não. Acho que as informações estão distorcidas. Ah, eu não entendi nada, meu filho. Ele não respondeu pra mim. O PH mete o louco, mano. Diego Legal. Diego Legal. Pisou na chefe. Renan Metikers, chegou no sal, hein? Eu tô salgado agora, Renan. Não posso jogar esse jogo duas vezes no dia que dá isso, mano. Tem que deixar só pra noite mesmo, mano. Amanhã eu vou jogar The Last of Us, mano. Falando isso, o disco tá até dentro do videogame, mano. Mas hoje eu não vou jogar mais ele, não. Vou tirar aqui. The Last of Us, rapaziada, quem gosta de The Last of Us Remake, amanhã de manhã, tá? Vou tá jogando aí, ó, no PS5, mano. Gráficos excelentes. Matheus Benício, obrigado pela voadora no like. Olha, cavalo. Cavalo, eu vou te mandar um negócio rapidinho.
roxa, baixa vermelha, e o azulzinho é nosso. Aqui o técnico tinha mais gente. Diego Santos, obrigado pelo like. Rapaziada, segue o meu canal lá no YouTube, pelo amor de Deus, ajuda nós, seus cavalos. Viajando aqui. Vou jogar uma com esse Sub-Zero. Ai, cara. Escolhi errado. Vai vir aquele Sub... Ah, não. Matou ele ainda, tá certo. Não, não era esse que eu ia jogar, mas tá bom. 551. Obrigado aí quem seguiu lá também, gente. Boneco? Nem lembro mais, mano. Ah, tive que voltar, Everton Rodrigues. O Everton aí. Tive que voltar, é meu trabalho, é o que me dá público, mano. Eu ganho meu dinheiro com isso aqui, mano. Ó, eu peguei errado, não falei? Nossa, que é essa variação tem, mano? Ah, já sei. Já sei. Já sei. É ombrada, é ombrada. Porra, toda hora eu tô tomando esse... Mano. Sobrevivente quebra costela. Mande grab, né? Round 2, fight. Ah, que isso, cara? Você não tem o gelo rastejante, não, né? Lembrar disso toda hora. Ligeiro aqui com esse terminador, eu tô com a variação, mas eu jogo com essa variação também. Mostra o e aí, Tecnos? Achei, deu um pouco e saiu uma magia, mano. Ah, isso aí quebrou minha gameplay. Porcaria, hein, mano. The Terminator wins. Tomei vários socão na cara, hein. É, eu postei que ia dar um tempo. Eu dei um tempo mesmo. Mas foi bem pouco. Não dá pra parar. Esse jogo me estressa muito, mano. Mas vamos lá, mano. Vamos lá, vai dar certo. Online. Já viu como eu frico tem hora? Revoltado, xingando. O Jin, só eu sei nada, Lucas. Eu sei os golpes dele, mas eu sou ruim pra caramba. Não tô sabendo nem jogar com meus bonecos. Vou jogar com outros, ferrou. Ele indo embora. Carvalho, o que você tá fazendo, seu enxerido? Pode mostrar nada pra essa pessoa que ela já começa a achar que pode ir onde quiser. Ah, eu nem mostrei. Vou mostrar agora. Harry Jr., salve, papai. Oh, bom jogo. Valeu, Marcos. Valeu aí pelo GG, mano. Rapaziada, quem não estiver seguindo, segue nós aí. Não se esqueçam de seguir meu canal no YouTube também, tá, galera? Ajuda nós aí, família. Salve, Carolina, boa noite. Maurício Erceli no celular da esposa. Ah, tá bom, valeu, Maurício. Maurício da Carolina. Beth Carolina, Ruth Josefina. Quem lembra desse rap? Vou te mostrar vários nomes de menino. Beth Carolina, Ruth Josefina. É mais ou menos assim, sei lá como é.
Vou voltar, tô passeando. Aproveita e vai lá na vermelha também. Deixar uma... Visualiza por um minuto, deixa o like lá. Ah, o pessoal da vermelha aí, não esquece de deixar o like também, tá, galera? Por favor. Ajuda bastante também. Até eu vou deixar meu like aí. Oito likes agora comigo. Robocop. Robocop? Eu vou ter que pegar o SUV. Valeu, Robson Pereira. Vou lá. Aonde você vai, macho? Tu é doido, é bexiga. Obrigado pela Rosa, Marcos. Daqui a pouco eu jogo antes fugindo. Deixa o sol tá passando, o sol tá passando. Eu erro demais, eu não consigo cancelar. Muito covarde. Pelo Green Quake. Eu fiz isso. Ah, perdi, mano. Hoje não é meu dia, não. É, valeu, João. Se inscrever no YouTube já. Mãos no chão. Round 2, fight. É as lives. É as lives, sua cavala. Você se faz de besta, né? Mano, quando ele puxar essa arma aí, você já tem que... Esse Sub-Zero aqui é anti-robo duro. Mas quando eu me defendia, é melhor, né? Cara, não pegou. Eu não consigo andar pra trás, né? Que gatinho, você tá mal. Ainda dá pra virar, mano. Ah, não dá, toda vez que eu tento dar uma passadinha. Vou de roubo, vou de subduro de novo. Fofoca quentinha. Ah, eu tô salgado. Você está preso, vagabundo. Todo mundo tá chegando, tá levando. Eu tava com... Já perdi umas três agora, mente. É, três. Calma, se quer assim, gente. Ela que ganha, ela que perde. Ui, tô errando demais, mano. Defesa demais.
E Robocop 2 é tiro no chão, é tiro pra todo lado. Ela deve ser acostumada a jogar com esse boneco. Falando que eu não tô legal. Ó, errei a magia, fazer o combo. Marcos Roberto já era apoiador ou apoiou agora? Você tá mó bugado, esse bagulho não para, mano. Eu sei que você só apoiou, nem sei mais quem tá apoiando, quem não tá. O bagulho tá loucão, mano. Sub-Zero wins. O que você quer dizer, João? João Liu? Atriz, só me inscrevi no YouTube. Isso faz gastar as duas barras de ataque, aí você pune ele melhor. Gastar minhas duas barras, tá falando? Round one. Tá falando amplificar o slides, bagulho? Às vezes eu não tô amplificando pra não ficar muito longe dele. É um bicho que dá trabalho. Eu esqueci, mano. Tem umas coisas que eu tenho que olhar, mano. Esse comando de greve sai abaixado? Deu PH no professor aí, mano. Olha lá, viu? Se eu ficar muito longe, ó, tá nisso. Se eu tivesse apertado, eu tinha punido. Não apertei. Aqui não vai tudo não. Não vai mesmo. Vou fazer uma loucura aqui, ó. Mano, eu tô sendo muito, muito cuidadoso no jogo, mano. Tem que farofar nele já era, mano. Sai não, abaixado. Não lembro, mano. Eu já joguei de Robocop. Eu não lembro disso. Já ferrou. Morreu, robô duro. Uhul! Eu trabalho, hein? Boa noite, Éder! O Bocop é muito salgado. Salve, passando sal com o Robodon. Passando sal aqui, parça. Respeita minha cicatriz, ô Fernando. Faz favor, fala pra eles aí, mano. Nunca vai pegar o Robocop. Mano, nunca mais joguei de Robocop, mano. Deixa eu olhar uma coisa aqui, mano, no comando grab dele. Eu joguei lá nas torres com ele, depois eu não quis mais saber não, não gosto do jogo dele, sei lá. Não é ruim, mas diverte, tá ligado? Eu marquei vitória, mano. Online. Eu nem tô marcando, eu tô ficando doido aqui. Aceitar perder também, né, mano? Mas tem hora que eu tô salgado. Eu vou pegar os meus bonecos. Vander Mariano, obrigado pelo like, mano. Rapaziada, deixa o like, família. Compartilha e não esqueça de seguir o canal do Sika no YouTube. Tournament. Depois eu vou ver, Thiago. Depois eu vejo aí. Deixa eu só ver uma coisa aqui, mano. Não lembro o comando de grab dele, mano. Vou no gravamento mesmo. Ah, não, não sai, ó. Por isso que eu tô levando, cara. Tem que pular, cicatriz, seu maluco. Deixa eu ver se eu lembro as coisas do Robocop aqui.
dano ele dá uma... faz isso. Deixa eu ver. Traz X. Mano, eu tô com a mente muito ruim. Eu pedi até o remédio de memória pro médico. Ô, KKJ ali, agora que eu vi. Bom dia. Online. Bom dia, KKJ. Desculpa a demora aqui. Eu tô vendo vários locais pra me responder, mano. Combat League, ranked set. Fica em paz, mano. Fica em paz. Ô, Carvalho, você tá dividindo a sua PSN com seu irmão? Caraca, eu tô sem PSN, mano. Amanhã já era. Obrigado por seguir aí, Crazy. Jogando no PlayStation 5, Lucas Melo. Mas eu jogo também no PC de vez em quando. RoboCop. Rambo. Ah, é o Ashley Big, ele ganhou hoje de mim de sub, né? Ser Rambo versus Robocop. O Rambo, será que ele pegou? Movimento do Leopardo, comando e zoado. Dividir a PSN? Tem jeito sim de dividir. Só que a PSN fica numa conta de uma pessoa só, entendeu? Assim. Ah, perdi. Ah, não. Sei que ele ia dar um agarrão pra frente aí. Era as ideias, mano. Mano, eu nunca mais joguei com ele. Esse bagulho me engana. Dutch aqui, rapaziada. Valeu, Marcos. Obrigado aí por seguir, mano. Ai, caramba, o Poké não pega! Você é louco? Quem foi que seguiu?
escreveu ali Marcos, né? É isso mesmo? Comenta aí a pessoa que seguiu, que não apareceu ali pra mim certinho, pra me ver. Marcos de Bach? Marcos não já seguia? Ele parou de seguir quando eu falei que não ia dar um tempo de MK? Foi isso, né? Obrigado por seguir, Crazy. Valeu, rapaziada. Rapaziada da Roxa aí, ó, que tá assistindo aí também, dá um salve aí, rapaziada. Pra ajudar no engajamento aí, ó. Pessoal da Vermelha também, manda um salve aí, igual o Fernando, o Éder Fernandes ali, ó, mandou boa noite. Round one, fight! Foi isso que eu tinha feito, mas tá valendo. Não pega, mano. Não é que me rambo maledito. Você tem direito. Marlon Jorge, obrigado pelo like. Sub-Zero eu costumo usar D4, mas eu vou começar a usar D3, que é mais rápido. É sua, safado. Dancinha do Roboduro. É, foi legal jogar com o Roboduro. Pouco eu vou me lembrando. Ah, tentou zonear de Rambo. Rambo acho que é mais prato, né? Valeu, Marcos de Bach, aí, por compartilhar, mano. Zerei duas vezes, ô Melão. Só falta zerar no modo profissional. Tô jogando um pouco do The Last of Us, mano. Mas que fome bateu agora, mano. Online. É, o Robocop é zoado. Robocop top tier. Olha o Carvalho. Thiago Alexandre, boa noite, Sica, beleza? Consegui comprar meu PS5! Chega amanhã, e sim, graças a Deus, o MK tem diferença. Mesma coisa, mano, eu tô jogando até a versão do PS4 aqui, mano. Não muda nada, mano. Não, eu tô jogando a versão do PS5, desculpa. Não, do PS4 mesmo. Parece que é do PS4, parece que tem menos input, sei lá, mano. Orguido Heroes, mano, eu nem sei que jogo é esse, o Renato. Eu já ouvi, alguém já me perguntou isso aí também, eu acho. Gente, deixa o like aí, por favor. Thiago, você já tá seguindo meu... Mano, depois que eu comprei meu PS5, todo mundo tá comprando o PS5, mano. Fala a verdade, rapaziada. A gente que é streamer acaba incentivando um pouco mais também, né, mano? Mano, foi sacrifício eu conseguir o meu, né, Thiago? Você viu, né? Os bagulho que eu... Boa noite, mano. Eu tô melhor, ó, Marcos. Tô tomando meus remédios, gente. Hoje eu tomei tarde o meu fluoxetina. Acho por isso que eu tô um pouco nervoso. Demorei um pouco, mas... tomei, mano. Salve, Gislaine, sua linda! Valeu, Thiago Alexandre, obrigado pelo like. Mano, será que tem alguma coisa crashando ali no OBS, mano? Não sei, mano. Mano, depois eu tenho que fazer uma outra cena aqui, mano. Já era pra me ter feito isso, eu tô numa enrolação. Nossa, 13%? Quem é esse dois?
Já jogou. O cara tá em Deus, mano. Aí, bravo esse, hein? Vou jogar sério essa luta, mano. 13%, às vezes nem é tudo isso. Cabal. Spawn. Liga aí, bunda mole, que doideira. Cabal, cabal, na hora, Gislaine, na hora. Round 1, fight! Mas não vacila não, que você... Nossa. Metade da vida. Nossa, não tirou, mano. Nossa, tá não. Brincadeira, mosquei demais. Ai, que loucura. Minha cabeça tinha pegado, eu podia ter virado o jogo. Round 2, fight. Pela voadora no like, mano. O inferno está te esperando. Certo não, hein, man. Jogar de sub-zero contra os caras aqui. O baú não deu muito bom, não. Também eu errei pra caramba. Jogar com uma variação de sub-zero pra mim não ficar pulando. Sub-Zero. Special Forces Desert Command. Rapaziada, não esquece de seguir meu canal no YouTube. Cadê o robô? Joguei quase agora com ele, mano. O cara aqui joga bem, mano. É roubado demais, ô Rian Barros. Tira muito dano, isso que é foda, mano. É injusto no jogo, não devia ser assim. Não devia ter nenhum boneco desse jeito. Ter uns golpes ferrados é uma coisa, mas tirar tudo da vida, mano. Vou segurar você no canto, né? Não gosto de ficar muito perto desse boneco. Vá para o inferno.
Round two, fight. Porra, mano. Olha. Aí eu ferrei. Eu já joguei melhor isso aqui, viu, mano? Só com esses spawn, mano. Eu vou jogar pra caramba esses dias. O inferno está te esperando. Eu tô jogando mal demais, mano. É louco. Spawn wins. Sub-Zero? Nossa, eu detonava os spawn, mano. Qualquer um, tá ligado? Qualquer um. Hoje em dia eu não consigo mais, tá ligado? Ah, eu não gosto desses bagulho de jogo digital, não. Isso aí, às vezes tem um monte de gente usando o mesmo jogo, mano. Você pode ver que tá escrito lá, offline. É pra você deixar seu videogame offline. De repente você esquece, online. Conecta na PSN, leva um ban, perde o videogame. É embaçado. Rola, rola. É, toda hora. Depois que eu parei de jogar, eu voltei mais doido ainda, ô Diego. Fazer o quê? Mano, eu tenho que pegar o jeito, mano. Eu vou jogar as torres lá de novo. Vixe, desse jeito que eu tô indo aqui tá embaçado, hein? O cara tá jogando pra chegar em Deus, esse cara aí que eu joguei agora. Ou em Elder God, ele já tá até em Deus. Jogou mais de 300 lutas. Jogou uma luta aqui com outro. Essa Devorar é chata também, né, mano? Vamos jogar os dois bichos feios. Mano, esse cara, acho que eu joguei com ele hoje. Tomei 50 agarrão, mano. Praga de boneca, mano. Olha lá, de novo. Eu tô falando que desgrama, mano. Caralho, como você é burro, mano. Toda hora o cara dá agarrão e você aceita, mano. Nem sequer tenta sair, tá ligado? Apertando o botão. Palhaçada isso, mano. Tô acreditando, né? Ó, agora vem os besouros. Puta que pariu, mano. Round 2, fight. Outro agarrão, meu Deus do céu. É que eu não acredito que o cara vai ter a ousadia, mas ele tem, mano. Não tem jeito. Sai fora, eu não compro essas coisas. Ah, é, sei lá, mano. Aí vai de você. Que esbesouro. Sacana. Sim.
Então, mano, esse jogo aí eu nunca gostei de pegar esse jogo assim, não, mano. Ó, ele é contas divididas, tá ligado? Se for pra você dividir, é mais fácil você dividir com um amigo seu, mano. O jogo tá quanto? Tá 250 na PSN? 260, ô Melão? Faz o seguinte, mano, pega você, um parceiro seu, amigo aí, sei lá o que, mano. Vai, compra, combina aí, mano, um dá 100, outro dá 150, tipo, quem for ficar na conta principal dá um pouco mais. O outro dá um pouco menos, mas os dois é poder jogar de boa. Só que você precisa, um precisa da conta, você vai precisar da quem ficar... O jogo que tiver com a conta principal lá... Hora eu ia te pegar, mano. O que eu fiz, mano? Eu mal tempo você jogar com o Alex. Dá pra me apertar um 3 ou apertei outra coisa aqui? Não conheço não, mano. Já fui em Minas Gerais, mas não conheço não, parceiro. Vou ter que prestar atenção nesse jogo desse cara. De novo, mano. Eu já dei o gancho nele, né? Então... Ah, não, mano. O que é isso que esse cara tá fazendo, mano? Vai a merda, cara. Olha, perdi. Droga, hein? Seu corpo alimentará muitos. Final round, fight. Foi com esse cara aqui que eu salguei hoje. Nessa luta, mano. Alguém contou aí, mano? Olha, errei. Ai, vou fazer o comando de greve, sai dessa merda. Quando a gente é ruim no bagulho, a gente sofre, hein? Olha. Agarrão é esse? É do Delis Delicoli. Delicoli, obrigado por seguir. Dores do Indaiá. É pegadinha não isso aí, né, Marcos? Minas Gerais. Dores do Indaiá, não ligo não também quando alguém faz uma pegada. Só se eu tiver no sal aí. Tá jogando de Collector, Carvalho. Cor que linda, que cor? Não entendi, Carvalho. Online. Combat League, ranked set. Ah, da imagem. Aí é melhor? É, vai dando uns rolê. É bom. 27 espectadores. Obrigado aí todos que estão assistindo a live, viu, galera?
Tá ganhando, já tomei um azar. Ah, não vem não, seu cagão do caramba. E aí, Fábio? GG, valeu, meu amigo Fernando. Fernando Vargas. É, você é mimada? Tica mandou foto da teta. Ô, já ia jogar com a minha camisa do Cabal, mano. Eu esqueci, não, eu esqueci onde tava, mas depois da live eu lembrei. Eu tinha lá, posto ela pra lavar, tá no varal. Ô Carvalho, você tá dividindo a PSN com seu irmão, mano? Me responde aí. Gente, tem alguém pra emprestar a PSN por um tempinho aí pra mim, mano? Alguém que não divide com ninguém e que confie no streamer? Só pra me deixar aqui, só pra usar a PSN. É o Tecnos, é o Carvalho. Cadê? Eu depois vou mandar lá no grupo lá se alguém pode me ajudar, mano. E amanhã eu não vou ter mais PSN pra jogar com a Ellie, mano. Aí ferrou. Putz, tá chegando o bagulho da guerra, meu Deus. Pô, vou ter que criar uma conta pra mim pegar 7 dias grátis. É, qualquer coisa eu faço isso. Collector. Scorpion. Noob Cybot. Valeu, bebê. Everton Ribeiro, é nóis, papai. Para com essa loucura, para você, cadela. Rapaziada, segue meu canal no YouTube lá, mano. Ô, você é mó cagão, maluco. Pelo amor de Deus, cara. Eu não aguento mais, hein, Fábio, essas palhaçadas, mano. É louco, cachorro. Agora tem 550 inscritos de novo. Loucura esse bagulho, mano. Round one, fight. Sério mesmo, Tecnos? Depois passa lá pra mim lá, mano. Certinho. Eu acho que nem precisa eu ativar aqui como principal, tá ligado? Porque é PS5 e PS4, eu acho que é de boa. Ah, errei. Boa noite, tchau, seus lindos. É Nerd Solas. Oh, mano, eu tô mal mesmo, viu? Boa. Ele não sabe, mas eu fiquei negativo ali, viu? Olha o Ronaldo Luiz. Eita, bichinho, você viu? Eu perdi ainda. Tchau. Ah, se ferrar, sua cavala, velha sem vergonha. Obrigado aí, Pedro, por seguir. Seja bem-vindo. Cadê? O que ele falou ali? Vou te mandar. Valeu, Tecnos. Cadê? Calma aí, eu não entendi. Ele vai emprestar o bagulho? Você vai emprestar o Tecnos pra mim, mano? Cadê? Eu não entendi, mano. Tecnos vai. Vou te mandar. Dia que nada, mano. Round one, fight. Fica com gracinha aí, com frescura aí, um marcando o outro, não parece homem. Apertando tudo errado. Olha, mano, tô falando hoje.
cabeça aqui tá só por Deus, viu? Não tô pulindo, não tô fazendo nada. Cavalo do caramba, não sei se cara. Perdi. Me perdi. Tô bem, cara. É de noob, tá de noob, pai. Só fica mais ruim do boneco. Só sou ruim, né? Olha. Mas passou bem ali. Oh, mano, o boneco ficou parado. Grab, perdi. Nossa, não entendi nada, achei que meu golpe foi pegado. Olha, ganhei 250 estrelas, valeu Fábio, Deus abençoe, mano. Uhul! Toma aí, pô. Valeu. Gente, segue meu canal lá no YouTube lá também. Ô Henrique, segue meu canal lá no YouTube, tá ao vivo lá também, mano. Preciso bater lá 1000 inscritos, mano. Tá difícil. Toma aí, pô. Valeu, mano. Valeu, Fábio Burgos. Vamos aí. Valeu, valeu, rapaziada. Quem puder ajudar na meta de estrela aí, galera. Me ajudar no Pix ali a partir de um real, viu? Não, eu tô, mano. Eu, os dias que eu fiquei sem jogar, eu voltei ruim pra caramba. Cabal. Quero ganhar, não quero perder. Shirai Ryu, Fire God. Daqui a pouco eu vou mandar o índio velho aqui, hein, Fábio? Valeu aí por seguir, Pedro. Jonathan Silva. Obrigado pelo like, o Erlon Freitas. Obrigado por seguir aí, Gustavo Oliveira. Valeu, família. Sejam todos bem-vindos. Quem puder, segue meu canal lá no YouTube também, tá? Obrigadão, galera. Round one, fight. Ele tá ligeiro, ó. Tá tentando punir o punho. Não vai punir fácil, não. Eu vou tacar bastante. Olha só, tô errando, mano. E aí, Rick, como é que tá, mano? Esse golpe dele aí tira bem o... Eita! O pulo do cavalo, hein, mano? Olha lá, ó. Eu soltei a defesa, tô no céu. Mandou bem. Final round, fight. Olha lá, não tô confirmando os combos, mano. Puta que pariu, ah não, mano. Nossa, tomei, mano. Era doido, eu teria gastado pra tal gol já. Ó. Tchau. Quase eu perco ainda, mano. Tô vacilando muito. De boa, Sica. Joga muito, crack. Irmão, bora, irmão. Bora, bora, bora. Aí no Canadá, pai. Valeu, Regis. E aí, Burgos Velho. Valeu pelo like.
Rapaziada, deixa o like, compartilha aí, tá, galera? Marca os amigos aí, ó. Poder aí ajudar aí com as estrelinhas. Santiago, play with Kitana, please. Por favor, acho que ele tá falando pra me jogar uma de Kitana, né? É isso, Henrique. O Henrique acho que entende inglês, né? Play with Kitana. PLS, acho que é por favor, né? Um CSM Muikiri Kiririki. Manda saludos, amigo. Buenas noches, muchacho. Gracias, hermano. Online. Jogado Sindel, mano. Tem não, parça. Deixa eu ver aqui. Vou ver o que eu vou fazer. Salve, Burguelos! Opa, obrigado aí por seguir. Um CSM Muikiri Kikiriki. Putz, que difícil falar, mano. Francisco Dacione apoiou o trampo. Eu acho que é bug, né, o Francisco? Acho que o Francisco já é apoiador, né? Francisco do Raiden. Olha o Francisco de Assis Salles ali compartilhando também. Tá bugado, gente, mas torne-se apoiador. Galera, eu vou sortear um gift card pros apoiadores dia 10, tá? Um gift card do Xbox Game Pass, tá? Não é todo mês que eu posso sortear. O André mandou 10 reais. Toma um pix aí, Zé Ruela. Lindo da mamãe. Valeu, valeu. Vou jogar uma Jindy véia aqui. Eu tenho que jogar Jindy véia agora, mano, em agradecimento. É sim, é bug, né, Francisco? Francisco não deixou de me apoiar, pô, porque eu disse que ia parar de jogar MK. Teve gente que parou até de me seguir, pô, você é louco? Tipo, se não jogar, eu saio fora. Francisco do Raiden. O seu Raiden já me deixou no sal, menino. Rapaziada, ajuda nós aí, família! Pelo amor de Deus, cara. Amanhã eu vou jogar um The Last of Us, rapaziada, que poder ajudar, mano. Cadê? Cadê o Tecnos? O Tecnos vai me emprestar a PSN dele, mano. Amanhã acaba, mano. Acabou. Como é o nome dele, mano? Esqueci, mano. Iago Aventuroso. Teboriello, obrigado aí pelo... Teboriello, já ia falar, né? Tamar Lopes, eita, Tamar, beleza, mano? Vamos dar um rolê, Carvalho, pega a nave aí. Pega a nave aí. Gente, só um minuto, mano. Deixa eu tirar uma água do joelho. Voltei. Dando mijalit, é, pô? Nem sabão passei na mão, só passei água. Nem sequei direito, mano. A gente seca na roupa mesmo, tá ligado? É, mano. Nós é vida louca. Ivo Torres joga bem. Olha como diminuiu minhas porcentagens de vitória, mano. Caraca. Jogar um Edinho velho aqui. Cadê o Fábio? Provavelmente eu vou levar uma pizza, mas tudo bem. É bom ir jogando com vários bonecos. Nightwolf. Tinha que testar outras variações do Nightwolf. Aaron Black. Ixi, o Aaron Black dele é bom pra caralho. Acho que Hunters. Ah, ele é do mesmo grupo lá do... Qual é o nome do menino? Ele é meio tóxico esse menino aqui, ele gosta de dar um shitbag, hein? De vez em quando. Vai se ferrar na tribo dos Matoca. Aí, Fábio, o cara tirando os Matoca aí, mano. Aqui, pô. E aí, time montado, Monteiro.
miserável. Não crush blow? É isso, Cicatriz? Dá não. Eu tô ruim pra caramba também, viu? Só dei uma reladinha no cara, mano. Eu tô ruim com todos, tá ligado? Com os meus, com os que não é meu, matou o coitado do gol. Valeu, Francisco! Só apanhando, mano. Francisco de Assis Salles do Rio. 15 já fazia tempo que não vi uma partida de MK. Aí sim. Ganhei o roubo, mano. Isso que ele fez, sabe o que foi, galera? Um golpe. Um golpe, tá ligado? Não gastou barra nem nada. Vai tomar no zóio. O bicho deu um monte de tiro nas flechas do índio. Que golpe de safado esse, viu, mano? Deu não, Fábio? Ah, ele não é ruim, ô. Eu não acho ele ruim. É que... é questão de você jogar bastante com o boneco. Se joga bastante, você vai aprendendo. Perdi, pô. Vai dar brutality do Eron? Cabal. E de Cabal contra ele? Caramba. Eu tô mal pra caramba no jogo, mano. Eu tenho que melhorar, mano. Acho que a Guerra das Torres lá vai começar dia 8, eu acho. Terça... sei se é essa terça, acho que na outra, mano. Ou será que é amanhã, essa terça? Mano, eu tenho que perguntar esse bagulho, mano. Round 1, fight. Perna gigante da peste. Pera aí, o cara fez a... mano, eu tô ruim demais, eu tô falando. Ó, oh, eu não errava isso aí não, mano. Caramba, só apanho, mano. Mano, poucos dias sem jogar já fiquei desse jeito. Uma mais inteira. Desista dessa porra, mano. Tô ruim demais, mano. Ah, não, mano. Tô uma porcaria nesse jogo, mano. Online. Pô, valeu, Fábio. Vou jogar outra de índio. Fiquei a partida até, mano. Tá louco. Salman Jamil, obrigado aí pelo like. Nossa, que tristeza, mano, isso dá. Aí eu tô ruim, eu com Sub-Zero com todos, mano. É, eu tô ruim pra caramba também, ô Thiago. Eu fiquei uns dias sem jogar, eu fiquei malzão no jogo. Bosta, viu, mano? Esse bagulho aqui é tipo um exercício, você tem que estar fazendo todo dia. Se você para um tempo, você volta, nossa. Triste, né? É, tudo que ele fez eu deixar acertou, mano. Sub-Zero. Só
Só vem, fera. O quê? Raiden. Aaron Black. Perder aqui, pera. Lost Hive of the Kaiten. Tá até desânimo agora. Oh, ia jogar de índio, esqueci, eu tô falando, fiquei doido. Round 1, fight! Eu tô ruim pra caralho. Mesmo sem saber jogar com o personagem, mas eu não ia fazer uma loucura dessas, não. Nossa. Ai, Jesus amado. Ai! Round 2, fight. Ui, eu não aperto os botões, mano. Faz o golpe. É assim mesmo. Vixe Maria. Nossa. Nossa, eu tô me arrependendo, velho. Depois de uma hora eu soltei o bagulho. Mas é tempo que eu não jogar com esse boneco. Eu vou jogar outra com ele. Dane-se se eu vou perder. Não é pra ganhar, é só ficar ligeiro. Obrigado, Everton, por compartilhar. Não, daqui a não dá nada não se eu perder aqui. Nossa, mas eu não tô defendendo, gente. Nem pra defender eu tô servindo. Nem pra defender, cara. Cancelar não, cicatriz. Oi, ó. Eu tô lembrando como joga todo. Tô lembrando, cara. Round 2, fight. Aí, eu tenho isso aqui também. Por que não deu o Crush Blow? É isso.
Aí, ó. Nossa. Mandei bem. Depois de todas as strings, ele fez coisa automática. MK11, sorte. Mano, eu vou dar até uma treinada nesse boneco amanhã. Ô, oh, valeu, Deus abençoe, Iago. Depois que eu terminar a live, eu vou logar aqui. Você tem alguma medida de segurança? Tem que me enviar código, alguma coisa assim? Oxi. Parou, foi essa? Pô, droga. Eu esqueci os bagulho dele, mano. Eu perdi pra não saber lembrar o que eu... Olha, quase! Eu vou olhar os comandos desse boneco depois, mano. Round two, fight. Eu ia perder ali, mano, se não fosse o tempo. Na TV da sala, da hora, né, mano? Obrigado, Dani. Já Zé ativou as notificações lá, pai. Ô, mané. Você é louco, mané. Eu tô no maçal, Daniel. Eu tô ruim demais no jogo, mano. Os dias que eu pensei em jogar, já fiquei mal, mano. Pelo amor de Deus. Cai, cai, Fábio. Ganhamos. Ô, oh, valeu, Francisco. Era um Black quase na infinita tirando. Nossa, foi maior sorte, mano, também agora. Nossa, cê é louco. Deixa eu dar uma olhada nos golpes dele aqui pra me lembrar, mano. Thank you. Valeu, Francisco. Francisco de Assis Salles enviou estrelinhas. Esse mês começou abençoado. Que Deus abençoe todos vocês, tá tirando. Foi por pouco, foi cagada, Fábio. Pode ter sido. Foi de todas as strings, ele fez coisa online automática. Nossa, cê é louco. Deixa eu só olhar uma coisa aqui, mano. E essa outra variação aqui do Iron Black Aaron também, Black. Ó. Essa aqui, ó. Derramamento de ácido, tiro no pé. Não, mas eu quero jogar com essa. Deixa eu só ver como é que faz os bagulho aqui que eu esqueci. Você é louco, cachorro. Tem um bagulho ali quando eu tava sem bala, que se eu jogo ele pra cima dá um crush blow, né? Ah, valeu, mano. Quem é que manda pra cima? Ah, é esse aqui, ó. Ah,
ver. Aí, ó, dá quebra-arma, né, Dani? Isso aqui. Pronto. Já sei um pouquinho. Vou jogar outra com ele. Pra ele subir. Conquer. Ah, é, eu tinha esquecido disso. Conquer. Verdade, Daniel. Ele cancela, não lembrava, mano. Esse boneco é muito bom, mas é difícil aprender a jogar. Não é difícil, é questão de treinar, né, mano? Quer ver, ó? Deixa eu ver aqui, rapaziada. Eu vou começar, mano, todo dia jogar com um boneco diferente, mano. Cadê o Aaron Black, mano? Já não sei nem mais onde tá o boneco, mano. Olha aqui, ó. Aaron Black. Verdade, ele cancela. Lembrei de uns combos aqui. É que faz tempo que eu não faço, Daniel. Ganhei, cavalo. Cavalo só nos passeios. Quer ver, ó? Ah, acho que é assim, né, Dani? Ó. Ah, caramba. Verdade, Dani. Eu nem lembrava. Peraí. Caramba. É, mano. Acho que não dá pra dar o segundo golpe, né? Ah, isso aqui, né, Dani? Caramba, Dani. É só o chute, né, mano? Só o F3, né? Não usa F3-2, né? Não pega, né? Ai, que droga. Já tô salgando aqui no treinamento. Calma aí, mas eu vou pegar o jeito. Ai, que droga, mano. Porra. Salve, Jorge. Eu vou treinar depois em off, Dani. E dá pra dar um chute ainda. Eu lembro que dá, mano. Treino. Fica, tenta 2-1-2-1-2 e faz a coronha, segura o X Conquer. Pra baixo. Segurando o X pra... Ah, é, ele dá uma coronhada. Ah, depois eu vejo, Dani. Com a luta. Depois eu vejo. Valeu, Luiz Otávio. Depois eu tento dar mais umas olhadas, tá, gente? Cabeça bugada aqui já, mano. Você jogar com um monte de personagem, deixa... Eu tô jogando mal, mano. Salve, Jorge Miguel, beleza, mano? Combat League,
Ranked set. Igor Azevedo, obrigado pelo like. Gente, segue meu canal lá no YouTube, quem não estiver seguindo. Por favor, galera, vai me ajudar bastante também, tá? Ativa as notificações lá, tá? Pra quando eu postar um videozinho, vocês deixarem aquele like pra me ajudar, mano. Estamos 550 inscritos lá, galera. É meio complicado jogar com ele. Depois eu vou olhar uns golpes. É, Bruno Cessal, desafio ganhar de Iron Black. Eu acabei de ganhar. Postar o quê? O que eu ganho se eu ganhar com ele? O streamer aqui é duro. Quem tem que abençoar eu é vocês. Gente, vocês que forem... Ó, Daniel, você nem usou aquele código lá pra ser apoiador, né, mano? O que aconteceu, pô? Tenta usar, o Daniel, que dia 10 eu vou sortear esse gift card aqui, pai. Um mês de Xbox Game Pass Ultimate, tá? Mano, eu levei mó pau desse cara hoje, mano. Vou jogar de Iron Black de novo, vamos ver. Vou meter um Sub-Zero aqui nele. Tô muito ruim, mano. Tá doido. Sub-Zero 075, obrigado pelo follow. É o Sub-Zero lá do Teco Teco? Spawn. Uai, tá fazendo aqui também? Tô em todo lugar, mano, tô falando sério. Quem eu ia pegar, mano? Testar uns bonecos diferentes. Não, vou de Sub-Zero. Mano, não tem nada de testar esse boneco aqui. Deixa eu ver. Shinnok's Bone Temple. Minha conta tá pedindo confirmação do documento e não tô conseguindo enviar. Pelo celular você não tá conseguindo enviar? Faz pelo computador que dá, mano. Se você quiser, depois manda... depois, uma vez eu fiz pra uma menina, mano. Eu faço pra você aqui, mano. Quando eu tiver um tempinho. Italo Siqueira, tchau já? Como assim, pai? Boa noite, Wagner Miriel. E aí, meu irmão? Tudo bem? Tudo na paz? Round one, fight. Agora eu quero ver você ficar nessas correntinhas aí. Olha o tanto que vai, mano. Ó, tô começando a ficar mais ligeiro, ó. Apertar o botão pra sair dos agarrão. Ó, sem barra ele tava. Se eu defendo era punição. Olha, mano, errei. Puta, eu errei o combo, eu ia ganhar, mano. Eu errei, mano. Errei o confirme, mano. Quadrado em X não saiu, mano. Olha. Droga, não saiu isso agora, mano. Ah, não! Obrigado pelas estrelinhas, Francisco. Perdi. Francisco de Assis Salles é duas estrelinhas. 11 a 12 e 2 espalha. Cada mãe não quebra, não, mano. Ui, ia defender, foi da hora. Ah, não acredito que agarrou um maldito. Se eu tivesse chamado no fator, não ia dar, né? Vou chamar o Sub-Zero. Tô melhorando minha defesa no jogo. Só o F2, né? Caraca, mas também dá certo fazendo 1-1. Ou então F2, 2-1. Depois puxa, mano, mas não...
Sub-Zero. Last half of the Kaiten. Sou onipresente, sou nada, pô. Obrigado por seguir aí, Laurinha. Laurinha David Carvalho. Seja bem-vinda. Ixi, eu não sei como você consegue lembrar essas coisas, mano. Eu, só um pouco, eu tô com a memória ruim também, mano. Eu tô pra passar no psiquiatra. A clínica falou pra mim... Pra mim pedir pra ela, o... Tipo, o psiquiatra, o remédio de... Que moleque pegou no quebra, mano! Eu vou abusar do D4. Do mesmo jeito que os caras abusam do... Parece que o boneco desaparece e aparece. Chegar perto desse boneco direito, mas corrente dele. A primeira é alta, mas mano, é difícil de você abaixar e fazer alguma coisa. Ó! Oh. Ah, mano! Que é isso? Nesse jogo. Pulei sem fazer nada de propósito. Wanderson Wesley, obrigado pelo like. Ainda há esperança agora, hein, mano. É, o spawn é embaçado. E ele, com dois combos, ele mata o Francisco. Tem que tomar muito cuidado, sabe? Final round, fight. Aí, ó. Ó, mesmo quebrando. Tô tomando tanto agarrão nesse jogo que os caras abusam até. Já era, acabou. Olha o tanto que vai. Meu Deus, o que que é isso? Meu Deus, o que que é isso? Tudo que o cara faz... É bem-vindo, tá ligado? Peça piedade. Nossa! E comeback nervoso esse agora, hein, mano? Caramba, nem acreditei nessa virada, mano. Maluco, você é louco, mano. Não, não. Tira um clipe aí, alguém, por favor, mano. Tira um clipe aí, alguém, mano. Tira um clipe aí, Dani. Escreve aí, exclamação clipe aí. Exclamação clipe 240 mesmo. Depois eu corto. Escreve aí rápido. Você é louco, mano. Essa foi, mano. Round 1. Fight. Pegando o jeito de novo. Ai, caramba, eu achei que ia punir, mano. Sai daqui. Thank you.
aí, ó. Se liga. Meu Deus, mano. Que estressante jogar contra uma praga de boneco desse, mano. Olha só, mano. Dois golpes, cara. E um fatal blow. Olha isso, mano. Isso é um absurdo dos grandes, mano. Praga, hein, mano. Round 2, fight. Fila. Mano, tem como não se estressar, não, mano. Meu Deus, o boneco tem a mão de jumento, tá ligado? Jumento louco. E ainda o bagulho não quebra, mano. Meu Deus do céu, mano. Larguei até o controle aqui da hora. Tá bala qualquer um boneco desse, viu, mano? Mano, pô, mano, dá vontade de nunca mais jogar Mortal Kombat com uns bagulho desse, mano. Se ferrar, mano. O cara só precisa de duas oportunidades de fazer combo, mano, tá ligado? Ainda tem o Fatal Blow pra contar, não escalona. Não, mas o meu boneco não tira toda a vida num combo? Puta que pariu, viu, mano? Dá raiva, mano. Dá raiva. Dá raiva um bagulho desse. Mas tá bom. Ninguém tirou o clipe, né? Não, mas desse jeito pra mim não adianta, Francisco. Online. O clipe tem que ser tirado, exclamação clipe. Desse jeito não adianta. Eu preciso fazer o download e editar aqui do jeito que eu quero, entendeu? Vou tirar uma foto aqui que esse comeback foi brabo demais. Depois eu procuro lá. Não adianta, sabe, Francisco? Obrigado, a intenção foi boa, mas não serve. Esse tipo de clipe aí que você posta aí não serve, tá ligado? Porque não fica lá no meu estúdio de criação, onde eu posso criar, mexer, editar, fazer o que eu quero, entendeu? Você tirou, Daniel? Mesmo assim, eu vou... O jeito que o Francisco tirou não adianta, Francisco. Fica lá e tal, mas eu não consigo fazer o download. É onde eu sei não, né? Deixa eu ver aqui. Ah, depois eu vejo e eu falo. Igor Bernardes, obrigado pelo like. Ah, mó dano, Dani. Puta que chato, mano. Eu vou pegar o jeito, eu tô aprendendo a jogar de novo, Daniel. Mano, quando você para de jogar é estranho, mano. Você não tem mais aquele reflexo pra defender, tá ligado? Eu tô horrível na defesa, mano. Daniel tirou, obrigado. Mas é capaz, deixa eu ver se o seu ficou também. Deixa eu ver, eu vou olhar aqui rapidinho. Deixa eu ver se eu não tô enganado aqui, Francisco. De repente eu falei, mas eu tô enganado. Tô no sal da peste, quando eu tô no sal eu falo coisa que eu não sei. Todos os clipes. Ah, não, sai sim, Francisco. Você escreveu virada? Spawn, virada. Fatal Blow, Sub-Zero. Você tirou uns três, né, mano? Quantos foi? E tudo agora, não foi? Era um Black. É o Francisco que dá, coloca os nomes, né, Francisco? Na verdade, os que saiu parece o do Francisco. Clipe... Não, não fiquem tirando clipe à toa, não, gente. Já passou. Não, depois fica mó ruim lá de eu achar, entendeu? Clipe é só na hora. É quebrado, o bagulho é louco, mano. É, o meu boneco também é, né, mano? Quebrado, mas... Ah, mas tem que bater pra ganhar, né, mano? Se eu tenho que fazer quantos combos de Sub-Zero pra ganhar do Spawn? Vamos olhar depois? Os combos que tiram mais dano. Fazer vários combos. Vai me fazer um combo de 500? Eu tenho que fazer um combo enorme de Sub-Zero, daqueles que pega de canto. Ah, não sei nem o que, eu vou jogar antes. Vou jogar de baraka. Noob Cyborg. Ixi, esse cara zoneia muito, não tem condição não, mano. Vou jogar de cast com ele e vou zonear. Ele fica zoneando, o Rafa Mengo, mano. Pensa num zoner forte esse cara. Zoneia, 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 você dá um pulinho, qualquer coisa que você fazer, ele dá um teleporte. E nem o, aquele mano lá que joga de Scorpion, qualquer coisa ele dá um teleporte e pega. Esqueci o nome dele. Shadow Kill. Putz, o Shadow Kill é chato de Scorpion. Meu pai amado, viu, mano? Round 1, fight. Já tomei a porqueira pra ficar esperto. Fica atacando magia, faz um monte de coisa. É isso, eu tô. Tô falando que eu tô muito ramelão, olha lá, ó. Não fiz combo. Round 2,
Ah, meu Deus do céu. Eu não tô acostumado com esse controle não, Daniel. Às vezes eu vou pôr pra frente e o boneco pula, mano. Mano, tá foda jogar no controle de PS5 também, viu, mano? A puta que pariu, vai a merda, mano. Olha que grama é essa, pô, que agarrão. Mano, não tem defesa não, é isso, mano? Desde quando sai impune esse bagulho, mano? Que desgraça é essa, mano? Que macumba do satanás é essa que tá fazendo aí esse bagulho? Meu Deus do céu, mano! Que loucura, mano! Que macumba da desgraça é essa, mano? Eu tô fazendo três, mano, 3, 4 e defendo, o cara aperta um impune? É isso mesmo? Grana é, tá quebrado o botão dessa peste, desse controle, mano? Vai tomar no olho do rabo, mano! Comprei, mano, comprei o PS5, consegui, mano. Troquei, fiz vários rolos aí, mano. É uma enrolada bem grande, mano. O quê? Aquele 1-1 pune? Puxa. Ah, é, eu tô fazendo... Eu tô ficando louco também, mano. Não, sei lá, mano. Eu vou jogar, mano. Vou jogar com um boneco forte aqui, mano. Sub-Zero. Não, mas eles zoneiam, mano. Jogar sem pular. Ele dá teleporte. Não era pra punir. Ué, mas por que não defende? Esse jogo tá doido, mano. E macumba é essa? Segurando a defesa, mano. Poxa, mano. Calma aí. Depois, ó, nós vai no replay dessa luta aí. Nós vai no replay. Não é pra punir mesmo. Ó, porque eu não lembro dos frames, mas eu sei o que é positivo e negativo nos bonecos, mano. Eu já tomei, eu já tô ligado, mano. Porra, mano, o cara pula pra trás, vai pra lá, vai pra cá, de todo jeito o cara me pune, mano. Olha eu fazer isso pra você ver. Olha que desgraça, mano. Ah não, mano, tô no sal da porra já, mano. Vai se fuder essa porra, mano. Ó, nem o... Olha, mano, peste do caralho, mano. Não, vou parar de xingar, desculpa aí, gente. Pior ainda, nossa, mano. Não tô entendendo nada esse jogo, mano. Valeu, Charles, aí pra seguir, mano. Eu vou tentar, não adianta. Eu. Não dá, mano. O boneco é completo, ô desgraça do caralho, viu, mano? Puta que pariu, viu, mano? Ai, eu voltei mal nesse jogo, viu, mano? Tudo é foda, né, mano? Pô, mano, o cara tava punindo uns bagulho aí. Mano, que merda é essa, cara? Vou primeiro no treinamento. Deixa eu ver, mano. Combat League. Como assim, mano? Como assim, mano? Tô segurando a defesa, mano. Ou eu tô ficando debiloide já e não sei o que eu tô fazendo, mano? Noob Cybot. Cassie Cage. Não é possível, mano. Colosseum Beast Pen. Ah, nem ligo esses bagulho mais de bag, não, Daniel. Antigamente isso aí me afetava. Hoje em dia eu não sinto nada, o cara pode fazer o que ele quiser, pode dar até a bunda se ele quiser, que eu nem ligo, tá ligado? Contra-ataque, não é punição, calma aí, deixa eu ver.
Ah, mas não dá pra mim fazer aqui, deixa eu ver. Não é punição, não tem como, mano. Não tem como, eu não tô entendendo, mano. Aqui não, de verdade. Jogo nos tempos certos, Carlos. Conquer. Porra, tá ficando vermelho ali, gente. Minha internet já tá, deve tá meio ruim. Já tá travando aí. Conquer. Fight. Look online. Possível uma coisa dessas, mano? Obrigado, Francisco. Vou olhar sim. Vou fazer um vídeo dele. Bom trabalho, Francisco. Oh, bom descanso. Eu tô ficando com a cabeça loucona aqui, mano. Eu não sei nem o que eu tô falando. Vou jogar a versão do PS4 esse jogo pra ver. Thank you. Francisco de Assis Salles enviou estrelinhas. Obrigado, Francisco. 11k. Depois você olha o clipe da sua luta do seu Sub-Zero contra o Spawn. Marquei você lá. Vou descansar amanhã, trabalho cedo. Valeu, boa noite, Francisco. Boa live a todos. Esse Noob Saibot é outro desgraçado infeliz no jogo, mano. Tira toda a sua vida, mano. Faz um combo, já era, vai metade. Eu também tô errando demais. Às vezes eu coloquei pra frente ali. Não, na minha, eu quis colocar pra frente, né? Mas saiu pra cima. Olha lá, o R2 ali. Tô defendendo, mano. Ah, vai pro inferno esse jogo louco, mano. Jogo é doentio, gente. De verdade, mano. Mano, tem que ser muito louco. Eu vou jogar a última partida. Não quero jogar mais isso, não. Tem condição, não. Tá doido, mano. Luiz Fernando Mariano, obrigado pelo like, mano. Da saideira, gente. Tô cansado, mano. Que nada. Eu já fiz o golpe, já segurei a defesa, Charles. Esse jogo aqui, quando é pra, sei lá, mano, dá pra entender, não. Não tô doido, não, mano. Duas vezes, mano, toda hora eu fazia o comando, via que ele defendia, dá tempo suficiente, você já aperta a defesa. E não vai, mano. Não vai, mano. Ah, o MK12 vai ser o último MK que eu vou jogar, mano. Os caras é mal vagabundo da empresa Mortal Kombat, mano. O cara abandona o jogo mesmo, não arruma os bagulhos, os caras é foda. Pra mim vai ser a mesma coisa o MK12. Só decepção. Só sal, ódio. E aí, Ronaldo Pereira? E aí, mano? Beleza, Ronaldo aí? Tô em todo lugar, Ronaldo. Ah, esqueci de olhar, ô, Catuaba. Mas, mano, não, aquilo não é pra punir. Ah, sei lá, mano. Esse jogo... Scorpion. Aliás, eu jogo com ela faz tempo. Eu nunca fui punido depois daquilo, mano. Vou até jogar outra com ela. Acontece muito isso, você defende e toma uma CAC. Pra mim é o que tá acontecendo, mano. Fica em onipresente. É, eu tô dando tiro pra todo lado, parça. O que tá louco. Round one, fight. Ativa as notificações já aí, mano. Ó. Ó, oh, bosta do caramba, apertei trás triângulo.
Cara, ultimamente nesse jogo estão apertando pra caramba. Os caras não esperam não mais. Né? Faz um golpe, parece que os caras estão apertando os botões junto com você. Né? Pode perder agora. Se pega. Velocidade. Round 2, fight. É, esse jogo é doido mesmo. Caramba, hoje tá foda, os caras ganham todos os turnos. Os caras não param de apertar não, mano. Não para, mano. Vou jogar desse jeito também. Levantar apertando. Aliás, comigo isso não dá certo. Oh, meu Deus. Ih, quase que fugiu do caramba, hein? Foi parar lá do outro lado. Volte agora para o submundo. Scorpion wins. É, os caras, mano, os caras não dá pra chimar mais não, mano. Os caras aperta mesmo, mano. Os caras levantam apertando, Catuaba. Não sei se é os dias que eu fiquei sem jogar, que eu tô moscando, não sei. Mas não é não, né? Os caras tão apertando sem parar, mano. Mano, tem que apertar também, mano. Puta, esses Scorpion que andam pra trás a luta inteira é chato pra caramba, viu, mano? Ou droga. Ó, os caras não para não, mano. Acabou esse bagulho. Olha lá, ó, não para não, mano. Mesmo que você... Ah, caramba, sai! Olha aí. Adoro brincar. Catuaba de Deus, me ajuda, mano! Round 2, fight. Cara, não para de apertar, irmão! Thiago Vance, que é salgadão com isso, deve tá doido. Ô, mano, deixa o blow no seu também. Vacilo. Dá um dash pra trás e... Ah, tem um monte de cara que tem aquilo ali escrito ali, mas não faz live não, mano. Nem sempre. Droga, aí nessa farofa. Não.
cadeira descendo. Não vai ser possível isso. Nossa, essa eu não esperava não, já era. Perdi de novo. Ronaldo Pereira, obrigado pelo follow, mano. Ronaldo aí, seguindo assim em todo lugar. Se inscreva no segundo canal lá no YouTube, segue lá, mano, e ativa as notificações, tá? Não, não, rapaziada. Ele tá feio pra mim. Um paraguaio? Rapaz, o menino não para não, mano. Você vai tentar fazer shimar, tentar, mano, fazer alguma coisa. Tá apertando o soco, tá ligado? Acerto ele. Eu vou fazer um bagulho aqui que tem coisa errada. Mano. Tem coisa errada ali na tela do jogo ali. Desde o começo da live eu tô falando que eu vou arrumar e não arrumo. Deve ser aqui, ó. Uma parada que mostra as vitórias e derrotas. Quando você coloca a tela um pouco maior ali. Online, aqui, deixa eu ver. Sim, sim, sim. Controles, torneio. Por que tem época que fica maior ali, mano? Deixa eu ver. Jogo. É isso aqui, ó. Preciso de vida, fica maior, quer ver? Barra de vida inferiores. Preciso de pausa. Acho que é isso aqui, ó. Preciso de vida. Acho que é isso aqui, mano. Se eu ativar isso aqui, vai ficar melhor ali. Pix tá na frente do nome, mano. Oh, o cara não espera, não, Catuaba. Que é isso, mano? Mandaram um Scorpio ali, o E7G. Mano, pelo amor de Deus, mano. Deixa eu apertar também. O que é isso, mano? Os caras não respeitam mais o turno do bagulho, mano. É, tá apertando, mano. Eu lembro quando eu também já fui assim, mano. Eu apertava mesmo. Eu lembro quando eu ganhei umas vezes do Shinnok com Sub-Zero. Ah, não tava nem aí, mano. Eu ia apertar. Hoje em dia eu jogo com medo. Acho que é por isso que eu tô perdendo. Tem que perder o medo e, mano, começar a apertar, mano. O cara tá jogando tudo assim, mano. O segredo agora é esse, apertar, mano. Tem que comprar os dois MK, Ronaldo. Nossa, mano, não dá mais, mano. Os caras não deixam a gente jogar, mano. Embaçado o bagulho. Tá doido, viu? Duas horas e 40. Hoje é isso, hein, Diego? Vai fazer 500 dias de novo, hein? Nossa, os caras tá embaçado, Metiker. Mano, tá doido, mano. Pelo amor de Deus. Caramba, eu preciso fritar um ovo ali, mano, pra me bater um rango, mano. Falei que ia jogar a última e ainda tô aqui. Eu quero conferir se ficou certo ali o jeito do jogo, quer ver? Tá tudo desesperado, querendo subir de patente, tá ligado? Os caras tão apertando, mano. A meta agora é essa, Charles. Não respeitar o turno. Mano, pior que dá errado comigo, mano. Eu vou jogar com Chapolin e Colorado aqui, ó. Vamos lá. Vamos ver se vai ficar certo agora lá. Vai ficar aqui. Agora, quando mostra a vida, parece que fica maior o espaço lá em cima, tá ligado? Eu nunca mais joguei no Brayden. Eu não jogo MK10, não. Quase não joguei. Eu prefiro o 11, mano. 11 hoje, 11 amanhã. 11 sempre o caramba, essa bosta. Mas eu dou graças a Deus a esse jogo, mano. Eu era dependente químico, saí das drogas graças a esse jogo. O jogo não é adequado para os mais jovens, que se dane. Se quiser assistir, que não assista. Bonias Evangelista, obrigado pelo like. Deixa eu ver se pronto. Olha lá, viu, rapaziada? Olha lá, vocês viram ali, ó? Agora ficou certo ali, ó. Ó, não acerto nada, mano. É o medo, sabia? Aí, ó. Que é isso também? Mano, esse controle PS5 também tá foda, viu? Ele é bem parecido, mas mesmo assim. Ficou mal no jogo. Ficou mal. Eu faço só coisa errada, mano. Só aperto na hora errada, mano. Não tem jeito. Dois ovos, quero. Mano. Salgado pra caramba aqui. Não sei que peste tem, mano. Olha lá, mano.
Não dá certo, mano. Não dá certo, mano. Os caras estão com capiroto no corpo. Não é possível, mano. Boa. Tô falando, os caras estão possuídos. Tem defesa, então? Meu Deus, eu não fiz isso. Parei, mano. Essa aqui eu não jogo mais nem com a vaca tusca. Olha, pulou pra trás, mano. Olha, não punimos. Mano do céu, tá doido. Rapaz, eu já tô no maior sal, mano. Não tem condição, não, mano. Não sei o que tá pegando. É eu que tô ruim mesmo. É eu, mano. Eu tô de total. Vou continuar essa daqui, vou perder logo pra me acabar. Rapaz, eu não lembrava de eu ser tão ruim assim de total, não. Martim Gabriel, obrigado por seguir, mano. Valeu, Joaquim, aí também, oi. Obrigado por seguir, Joaquim. X1 não dá, mano. Tô jogando KL, parça. Não jogo X1, não. É muito difícil, mano. Só quando a KL acaba, aí eu jogo com a galera. Ó, mano, o que eu tô fazendo, soltando... Mano, antigamente eu não cairia nisso, não, mano. Olha o que eu tô fazendo. Puniu ainda, mano. Ó, rolei pra frente. Tá doido. Ah, mano, o que é isso? Ah, vai tomar cu, mano. Esse controle aqui é louco, essa desgraça, mano. Eu fiz o grab, mano. Eu fui tão ruim na vida igual eu tô sendo agora. Mano, não adianta, mano. O bagulho tá foda. Ó, tudo que os caras apertam, pega, mano. Eu tô também, eu tô jogando com medo. Esse é o problema. Mano, eu tenho que começar, eu tenho que melhorar nesse jogo, porque eu não sou ruim desse jeito assim, não. Essa semana eu preciso dar uma jogar bastante, mano. Ó, não puni, mano. Perder? Perdi. Perdi. Caramba, filha da mãe. É que fim eu dei uma reagida aqui, mano. Tô louco, mano. Interagindo. É isso aí, Ronaldo. Obrigado. Não, eu tô no controle de Play 5, Ronaldo. Eu jogava no de Play 4, né? E eu fiquei uns 10 dias, mais ou menos, sem jogar Mortal Kombat, mano. Voltei tem uns 3 dias. Aí eu tô, mano, sei lá, aceitando coisa que eu não aceitava, tá ligado? Tô fazendo várias cagadas no jogo, tá foda, mano. Round one. Quer ver, ó? Agora acho que eu já... Olha. Esse médio do Raiden também. Silêncio.
Ah, meu Deus, não sai, errei o golpe. Ligeiro agora nos golpes dele. Round 2, fight. Ele é esse, desaparecer é a mesma coisa toda hora. Agarrão. Nossa, agora não estou mais conseguindo fazer nada de novo. Mas não é muito diferente não, mas algumas coisas aqui pra mim tá sendo... Moleque, vou jogar até mais agora, só de raio. Mano, sabe o que é? Eu acho que eu não tô jogando direito, mano. Falta de paciência, mano. Não é possível, mano. Eu acho que é falta de paciência, Ronaldo. Eu não tô esperando o tempo certo, tá ligado? Eu tô me arriscando demais, mano. Até que eu não tô indo tão mal, ganhei várias lutas, mano. Mandou bem, valeu, Ronaldo. Joga demais, ah. É, Renan, não fica todo alegrezinho porque seu nome tá ali não, safado. Preciso relembrar como jogo com esse boneco direito. Aliás, mano, eu preciso, mano, fazer um monte... Eu preciso jogar com vários bonecos esses dias agora. Então, eu vou jogar de novo a torre lá pra me apanhar. Mas eu vou jogar mais pela brincadeira, mano. Vou ficar de boa. Obrigado aí, Rei Scorpion. Obrigado por seguir aí, mano. Joaquim. Vou fazer logo 4 horas de live. Vamos rebentar isso aqui. Aliás, que eu tô com fome. Posso gritar que já tá dando quase 11 horas. Senão o povo vai brigar comigo aqui. Eu acho que eu tô sendo meio impaciente. Olha lá o tal do Rafa Mengo de novo. Tibegueiro. Vamos lá que eu quero jogar com você. Vou jogar com esse Kotalkan contra ele. Também ele vai... Ah, mas mano, dá pra mim usar aquele bagulho lá. Tirar a magia dele. Kotalkan. Vamos ver. Noob Cyborg. Só sabe jogar de noob, vamos, filho. Tank garage, o ruim é que o noob tira muito dano, né, mano? Ninguém vai me parar? Jogando de quê? Como assim, mano? Jogando no Play 5, foi aí sua pergunta. Nós, Guilherme, tá salvado, mano. Round 1, fight. Agora eu apertei. Mano, tomei agarrão já, mano. Parece que esse agarrão do noob aí te busca longe. Mano, esse cara aqui é chato, mano. E ele vai ficar o jogo inteiro assim, tá ligado?
jeito não, mano. Ah, não fiz isso, cara. Que droga, mano. O bagulho tá azarado, viu, mano? Esse golpe é trás e frente, eu fiz Round 2, fight. Falando, não dá, mano. Não dá, mano. Não dá. Você já tá com dificuldade pra jogar ainda. Tudo que você faz não sai, mano. Devia ter feito o espadão. Que desgrama, mano. O bagulho vai mó sangue. Olha lá, mano. Toda hora, mano. Toda hora, mano. Toda hora, não é brincadeira não isso, mano. Toda hora os comandos saem errado, mano. Olha. Puta que pariu, mano. É muita coisa pra minha cabeça isso, cara. Sabe que é muita coisa? Não vou... Puta, não vou jogar mais não, mano. Vou jogar essa última. Toda hora, cara. Toda hora, mano. Mano, o que que tá acontecendo, mano? Não é o jogo, é eu, mano. É o controle que eu não... Caraca, eu vou começar... Puta, não, não vou jogar controle de Play 4, mano. Bosta, cara. Tony Kitana. Você joga com eles? Não jogo, não. Liu Kang, Cabal. Deadpool. Foda, mano, chegar perto desse cara. Eu não consigo chegar perto dele, Diego. Quando eu chego, eu tomo agarrão, uma parte de coisa. Eu não tô prestando atenção na gameplay dele. A partir de amanhã eu vou começar a olhar as gameplays dos caras melhor. Eu já perdi pra esse cara aqui, ele deu t-bag e tudo mais, saiu feliz da vida. A Baal, ele é foda, ele fica atacando magia, atacando magia, atacando magia. Você pula, ele dá um teleporte. Uma chatice do caramba. Fight! Olha lá, já ia dar um teleporte, ó. Ia dar um teleporte que se esquiva também. Ai, droga. Foda que o novo Saibot fica muito bem. Puta que pariu, mano. Ah, pegou, mano. Pô, tinha ser, eu fui na certeza que ia sair nas costas dele, mano. Final round, fight. Oh!
Oh, droga. Ó. Olha, mano. Que desgrama de boneco, cara. Ah, não, não tinha. Ai, caramba. Eu não consigo mais sair de agarrão, não sei o que aconteceu. Sal do caramba. Tá dando aço. Ah, põe o agarrão pra trás. Chip damage, né? Perdi de novo. Vou encerrar, galera. Não dá mais não, tô salgadão. Não deu. Esse antiaéreo dele só funciona de... e da tela pra mais. Falo que ele dá um chute pro alto. Dá pra... agora é louco, mano. Amanhã tomara que eu esteja melhor no jogo. Eu acho que tá na hora de eu terminar, galera. Tá tarde. É, foi legal, rapaziada. Deixa eu ver aqui como é que tá as coisas aqui. Valeu aí, galera do Face. Vou terminar primeiro aqui no Face aqui, ó. Fazer um gank lá pro Tigre Gamers. Poder ir lá dar um salve lá por mim lá, ó. Tá com veio do gank dos cicatriz, tá? Valeu, rapaziada. Pessoal da Roxa não sai ainda não pra me fazer um gank com alguém também.